Já vamos direto para as ruas de Três Lagoas com Albert Silva, porque hoje tem o Castramóvel, é isso mesmo. É no Nova Três Lagoas, meu amigo Albert. Bom dia novamente. Oi Israel, bom dia para você, bom dia para toda a nossa audiência. Exatamente. É aqui no Nova Três Lagoas, onde nós estamos aqui, a gente vê aqui. Já que o trailer aqui do Castramóvel, a ação da Prefeitura por meio do CCZ, que acontece aqui no bairro Nova Três vai ser estendida, viu Israel? Prevista para encerrar dia 30 de junho. A etapa que está localizada aqui na USF Nova Três será prorrogada até o dia 14 de julho. Para você né, que de repente aí precisa desse serviço, vem para cá, viu? Para atender toda a demanda também da região, além dos moradores do bairro, podem participar pessoas residentes nos seguintes bairros. Presta atenção aí, ó. Santa Rita, Jardim Brasília, Jardim das Américas, Jardim Nova Ipanema, na Vila São João, Vila Terezinha, Parque São Carlos, Santos Dumont 1 e 2, Nossa Senhora Aparecida. E é o seguinte, são oferecidos gratuitamente o serviço de castração de cães e gatos machos, acima de seis meses de idade. Castração de felino fêmea, acima também de seis meses. Vacina antirrábica, antirrábica, fermi, fermivo... Vermífugo, desculpa, né? orientação de posse responsável, prevenção de acidente com animais peçonhentos e são os serviços que são oferecidos aqui, viu, Israel? Os atendimentos são somente para moradores desses bairros que a gente acabou de falar aqui para você, mediante a comprovante de residência. Para castração é necessário o agendamento prévio. Após a lotação da agenda, encerram-se os procedimentos da etapa do serviço. Portanto, é só você dar um pulinho aqui, né? Até o dia 14 de julho, que foi prorrogado aqui o Castra Móvel na SF Nova Três Eu vou passar o um endereço para você que está ligadinho aqui né, no nosso programa, que é a rua Maria Guilhermina Esteves, número 1868, aqui no Nova Trasagos. Portanto, o serviço está aqui. É só você procurar, que agora foi prorrogado até o dia 14 de junho.